Tu sabia que tu tá muito bonita, meu amor? É? Fala com a mamãe. Ai, vou levantar as coisas. Que carro tu vai, nego? Prisma. Hã? O quê? É, fala pra mamãe. É, tu sabe que tu vai sair? É, onde é que tu vai? Tu vai na casa da vovó? Vai na casa da vovó? Ei, meu amor? Tá bom esse papo com a mamãe? É.